didn't even get to cross. Zona de conflito. Zona de conflito identificada. Capturem os objetivos. A zona de conflito está controlada. Nós estamos na liderança. Zona de conflito perdida. Estamos perdendo essa luta. Letal lançado. Hostil abatido. Os hostis estão com a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito localizada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Nós nos distanciamos. Zona de conflito identificada. A zona de conflito está controlada. Lançando granada. Concussão lançada. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito.
Avião espião hostil estabelecido acima. Letal lançado. A zona lançando de conflito confusão. Está controlada. Zona de conflito perdida. Alvo abatido. Avião espião disponível para... Vários aviões espiões inimigos acima. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito perdida. Lançando granada. Concussão. Zona de conflito identificada. Fragmentação. A zona de conflito está controlada. Virou pó. Contestando a zona de conflito. Contestando a zona de conflito. Perdida. Zona de conflito acertada. Avião espião inimigo chegando. Zona de conflito identificada. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito perdida. Vários aviões espiões detectados. Zona de conflito localizada. Lançando concussão. Lançando fragmentação. Zona de conflito. Concussão. Sentinela pronta para ativação. A zona de conflito está controlada. Lançando concussão. Zona de conflito perdida. Zona de conflito localizada.
Letal lançado. Os hostis estão com a zona de conflito. Fragmentação. Lançada. Estamos atrás. Avião espião inimigo chegando. Zona de conflito assegurada. Estamos distanciando. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Escondendo vocês vão levar de proximidade. Essa. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito contestada. Lançando fragmentação. Lançando concussão. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Avião espião hostil estabelecido acima. Fragmentação. Zona de conflito contestada. É, por ela. Zona de conflito localizada. Os hostis capturaram a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito perdida. Avião espião hostil estabelecido acima. Lançando fragmentação. O cronômetro da missão está acabando. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito identificada. Nós perdemos a zona de conflito. Zona de conflito assegurada. Muito bem. Seguir para a extração. Eles não eram tão bons assim.